é o estado do tanque dele. E vai ter que remover toda essa tinta, começar do zero, infelizmente. Mas é assim que funciona, nem sempre a gente ganha e a gente tem que ser sincero. A gente não pode estar aqui dizendo para o cliente que vai ficar perfeito, sendo que o tanque não oferece essa possibilidade. Então, está aqui, é um problema, mas a gente vai tentar resolver e solucionar da melhor forma possível.